Um cachorrinho encharcado chorava debaixo de um carro abandonado em uma noite de chuva sem fim, porque achava que merecia estar ali. Se você já se sentiu culpado por algo que não foi sua culpa, comenta: a culpa não era minha. E antes de começarmos, me diz, você está vendo essa história de qual cidade? Era uma noite de chuva sem fim, daquelas que Minas Gerais guarda na memória como uma cicatriz profunda e dolorida que nunca some completamente, que reaparece em conversas de bar, em olhares distantes e em noites de trovão. Janeiro de 2026, no coração do interior, em uma cidadezinha chamada São Sebastião das Águas Claras. Um nome que soava quase cruel naquela madrugada, pois as águas não estavam claras, mas barrentas, furiosas e tudo menos claras. O céu havia se rasgado de repente por volta das 22 horas, como se alguém tivesse aberto uma torneira gigante e esquecido de fechar. O temporal veio com força bruta, ventos que dobravam árvores antigas, raios que iluminavam a cidade como flashes de câmera em câmera lenta, trovões que faziam o chão vibrar e os vidros das janelas trepidar. As águas subiam rápido, implacáveis, devorando tudo no caminho. Ruas de paralelepípedo que durante o dia eram calmas, com crianças brincando de bola até o pôr do sol, velhinhos sentados na calçada contando histórias de antigamente e cachorros vadios dormindo à sombra, viravam rios turbulentos e enlameados em questão de minutos. Água barrenta arrastava latas vazias, plásticos rasgados, galhos quebrados, pneus velhos e até pedaços inteiros de móveis que as pessoas não conseguiram salvar a tempo. Uma cadeira de balanço que rodopiava como se estivesse dançando uma valsa macabra, um berço de madeira que boiava solitário. Casas simples de tijolo aparente tremiam sob o peso do temporal. Telhados de fibrocimento rangiam como se fossem chorar de dor. Paredes rachavam devagar com estalos assustadores que pareciam ossos se quebrando. Portas de madeira inchavam e rangiam ao tentar se abrir contra a pressão da água. O cheiro de terra molhada misturado a mofo antigo, óleo de motor vazando das ruas e o odor acre de lixo revirado subia forte, sufocante, grudando na pele e na roupa. As pessoas corriam em pânico verdadeiro para salvar o que podiam. Mães com crianças nos braços gritando nomes, pais empurrando carrinhos de supermercado cheios de pertences pela água na altura do joelho, idosos sendo carregados às pressas por vizinhos mais fortes. Lanternas de celular tremendo nas mãos geladas e escorregadias, iluminando rostos pálidos e olhos arregalados de medo. Sirenes distantes ecoavam como lamentos, misturadas ao rugido constante da chuva que batia nos telhados como milhares de tambores enlouquecidos e ao barulho incessante da água batendo nas portas, nas janelas, nas almas. No meio desse caos desesperado e ensurdecedor, uma família de classe média baixa, os Silva, encheu o velho Fiat Uno vermelho, enferrujado nas laterais e com o para-brisa rachado, com tudo o que conseguia carregar às pressas. Panelas amassadas ainda quentes do jantar interrompido, roupas emboladas em sacos plásticos pretos que pingavam água, as poucas fotos antigas emolduradas que restavam da avó falecida, incluindo aquela em que toda a família sorria no Natal de 2018. Até o sofá pequeno da sala, que o pai insistia em não deixar para trás porque foi o primeiro móvel que compramos juntos. A mãe chorava baixo enquanto empurrava as coisas para o banco de trás. Soluços abafados pelo barulho da chuva, o rosto inchado de lágrimas e cansaço. O pai xingava o tempo todo, nervoso, as mãos tremendo no volante, o suor misturado à água que entrava pelas frestas do carro. A filha adolescente, de 14 anos, ficava em silêncio no banco da frente, abraçando uma mochila com livros escolares e um ursinho velho, olhos fixos na janela, como se pudesse fazer a chuva parar só olhando. E no meio da correria febril, eles esqueceram.
Ou pior, escolheram esqueceram-se uma coisa. Ou melhor, alguém que havia sido parte daquela casa por quase 5 anos, que cresceu com eles, que latia para proteger a porta, que lambia as mãos das crianças depois do banho. Ele era um vira-lata magro, de pelo castanho manchado pela lama, que já fazia parte da sua vida cotidiana há tanto tempo que ele nem se lembrava mais de como era limpo. Olhos grandes, castanhos profundos, expressivos, que pareciam carregar o peso de um mundo que nunca o quis de verdade, mas que um dia o acolheu. Eles o chamavam de Chuva, porque ele nasceu numa tarde de temporal anos antes, dentro de uma caixa velha na garagem da família, enquanto a mãe latia baixinho para protegê-lo dos trovões. Naquela época, o dono ainda sorria ao vê-lo correndo atrás das poças no quintal, dava tapinhas carinhosos na cabeça dele depois do banho com sabão barato, dividia pedaços de carne do almoço de domingo, chamava-o de meu menino, com voz rouca e afetuosa. Chuva cresceu ali, latindo para os gatos da vizinhança que invadiam o quintal, dormindo aos pés da cama da filha pequena, que o cobria com um cobertor velho quando fazia frio, acompanhando o pai nas caminhadas vespertinas pela rua de terra. Ele era o guardião da casa, o companheiro silencioso nas noites de briga, o que recebia carinhos quando ninguém mais falava. Mas os tempos mudaram devagar e cruelmente. O dinheiro apertou como uma corda no pescoço. As brigas aumentaram em volume e frequência. As contas se acumularam na mesa da cozinha e o cão passou a ser visto como um peso a mais, comida que faltava, espaço que não havia, responsabilidade que ninguém queria carregar. Naquela noite fatídica, o homem parou o carro na beira da estrada alagada, freou bruscamente, fazendo a lama espirrar. Abriu a porta traseira com raiva, os olhos vermelhos de fúria e medo misturados, e gritou alto o suficiente para ser ouvido mesmo pelo barulho ensurdecedor da chuva. Foi por causa dele. Ele trouxe má sorte. A enchente veio quando esse cachorro chegou aqui na casa. Sai, seu imprestável. Não quero mais ver essa cara feia na minha frente. As palavras caíram como mais uma gota pesada, mas doeram mais que todas as outras juntas. Chuva ficou parado ali, na margem da rua, as patas afundando devagar na lama fria e pegajosa que subia como uma ameaça viva. O corpo todo encharcado, tremendo incontrolavelmente de frio e de algo mais profundo. Ele olhou o carro se afastar nas luzes tremidas, refletidas na água escura. O ronco do motor sumindo aos poucos no meio do temporal, deixando para trás apenas o eco distante das rodas na lama. A chuva batia no seu focinho como 1000 agulhas frias e afiadas, escorrendo pelos olhos, misturando-se às lágrimas que os cães não derramam, mas que ele sentia por dentro como um rio transbordando. Ele não latiu, não correu atrás. Apenas baixou a cabeça, orelhas coladas no crânio em sinal de derrota, o rabo entre as pernas, e se arrastou devagar até debaixo de um carro abandonado ali perto. Um Fusca enferrujado, meio tombado na sarjeta, com os vidros quebrados há anos. O chassi coberto de musgo verde escuro e ferrugem que cheirava a metal podre. A água subia devagar até as patas dele, gelada, implacável, como dedos invisíveis que apertavam o peito e esmagavam o coração. O cheiro de ferrugem e óleo velho misturava-se ao da chuva fresca e a terra revirada, e o som constante das gotas batendo no metal do carro ecoava como um tambor fúnebre, lento e inevitável. Dentro da cabeça dele, sem palavras humanas, só uma certeza que doía mais que o frio, mais que a fome que viria, mais que a solidão que já começava. É melhor assim. Quem ficar perto de mim sofre. Eu sou má sorte. Sempre fui. E agora eles sabem.
Os dias que vieram depois da enchente foram cinzentos, pesados e intermináveis, como se o sol tivesse medo de voltar e iluminar o que restava da cidade destruída, como se a luz pudesse revelar cicatrizes que ninguém queria ver. A água baixou aos poucos, deixando para trás uma camada grossa de lama marrom avermelhada que grudava em tudo como uma segunda pele pegajosa e fria. Nas botas altas das pessoas que tentavam limpar as ruas com vassouras velhas e baldes furados, nas rodas dos carros que passavam devagar evitando buracos cheios de água turva, nas patas dos poucos animais que ainda vagavam perdidos, com olhos vazios e costelas visíveis. O ar carregava um cheiro persistente e sufocante de mofo úmido misturado a lixo revirado pela correnteza, terra encharcada que nunca secava de verdade, um leve odor de podridão que subia do chão toda vez que o vento mudava de direção, e o cheiro distante de queimado de fogões improvisados que as famílias usavam para tentar cozinhar algo. Ruas que antes eram cheias de vozes, risadas de crianças correndo atrás de pipas, latidos alegres de cachorros brincando e conversas de vizinhos na calçada, agora ecoavam apenas passos cautelosos, portas rangendo ao serem abertas com esforço sobre dobradiças inchadas pela água, vassouras raspando a lama em ritmo lento e ritmado, como se a cidade inteira estivesse respirando com dificuldade, exausta. Aqui e ali, vizinhos se ajudavam em silêncio. Um homem de meia-idade carregava baldes de água limpa para uma família idosa que tinha perdido o poço. Uma mulher distribuía pães velhos e bolos mofados para quem não tinha mais fogão funcionando. Crianças brincavam com cautela nas poças restantes, mas o riso era baixo, quase culpado, como se rir fosse uma traição aos que ainda choravam. Chuva continuou no mesmo lugar, debaixo daquele fusca enferrujado que parecia ter sido esquecido pelo mundo tanto quanto ele, como se o carro e o cão fossem as únicas coisas que ninguém se deu ao trabalho de resgatar. Ele não se mexia muito, como se qualquer esforço pudesse trazer mais dor, mais abandono. A fome queimava por dentro como um fogo baixo e constante que não apagava, mas ele comia apenas o que a correnteza trazia nos primeiros dias. Um pedaço de pão embolorado que boiava na poça como um bê, um arroz frio grudado em folha de jornal amassada e molhada, um osso roído que ainda tinha um pouco de carne seca e salgada que ele lambia devagar, saboreando cada migalha como se fosse a última. Bebia da água suja que se acumulava ao redor do carro, mesmo sentindo o gosto amargo e terroso na língua. Mesmo que aquilo fizesse sua barriga doer depois com cólicas fortes e o deixasse ainda mais fraco, deitado de lado tremendo. O frio da noite entrava nos ossos como facas geladas que se cravavam devagar, fazendo-o tremer sem parar, e o dia não aquecia o suficiente para secar o pelo encharcado que grudava na pele magra e exposta, formando crostas de lama seca que coçavam, ardiam e rachavam quando ele tentava se mexer. Às vezes, um vento frio passava e balançava as poças, fazendo o reflexo distorcido do céu cinzento dançar na água. E ali, por um segundo, ele via o próprio rosto. Olhos fundos, orelhas caídas, pelo desgrenhado. Ele desviava o olhar, como se ver a si mesmo doesse. Às vezes, pássaros pousavam perto, bicando restos, e ele os observava em silêncio, invejando a liberdade de voar para longe. Às vezes, ele se lembrava fragmentos do passado com uma clareza dolorosa. O quintal ensolarado, onde corria atrás das borboletas coloridas que pareciam dançar no ar quente, a voz rouca do pai chamando: "Chuva, vem cá, menino!", rindo enquanto jogava uma bola velha. O cheiro quente de carne assada nos domingos, quando a família se reunia na mesa pequena, e ele recebia pedaços escondidos por baixo da mesa. O calor do corpo pequeno da filha se enroscando nele à noite para dormir, sussurrando segredos no ouvido dele como: "Você é meu melhor amigo para sempre". Mas agora,
Tudo aquilo parecia um sonho distante, apagado pela chuva incessante e pelas palavras finais que ecoavam como um veneno lento. Má sorte. Ele via outros cachorros sendo resgatados. Um pastor alemão grande e forte era levado por um homem de boné que se abaixava devagar e dizia com voz calma: "Vem, garoto, você vai ficar bem agora, eu cuido de você." Uma cadelinha preta, tremendo como ele, era abraçada por uma senhora com guarda-chuva que murmurava: "Coitadinha, vem comigo, ninguém vai te deixar mais sozinho." Mas chuva não saía. Ele achava que, se aproximasse de alguém, aquela pessoa ia perder algo importante, um emprego que já era difícil de manter depois da enchente, uma família que mal se segurava unida, a pouca felicidade que restava no meio da reconstrução. Então ele ficava, tremendo, sozinho, esperando que a chuva voltasse e o levasse embora de vez, ou que o frio o fizesse dormir para sempre, sem mais dor, sem mais memórias. Do outro lado da cidade, numa casa simples de tijolo aparente com telhado de fibrocimento que pingava em dias de garoa fina, morava Sofia, 15 anos recém-completados, mas com olhos que pareciam carregar anos a mais de peso e cansaço acumulado, como se o tempo tivesse acelerado só para ela. Cabelo castanho preso num rabo de cavalo sempre úmido, porque a umidade da enchente nunca ia embora de verdade. Grudava na pele, nas roupas, nos pensamentos, deixando tudo pesado e lento. Olhos castanhos que pareciam carregar nuvens carregadas, prontas para desabar a qualquer momento, mesmo quando ela tentava sorrir para a mãe ou para os colegas na escola. A enchente tinha levado muito da vida dela. Os móveis antigos da sala que a mãe tanto gostava, a mesa de jantar onde eles comiam juntos, o armário com portas que rangiam e guardavam fotos de família emolduradas, as poucas fotos antigas da família sorrindo em churrascos de domingo no quintal, o cheiro de café fresco que o pai fazia toda manhã com aquela cafeteira velha que rangia e borbulhava, e o pai em si não morreu. Foi embora. Disse que precisava respirar, que a pressão era demais, que a casa estava pequena demais para tanto peso acumulado. Dívidas que se acumulavam na mesa da cozinha, brigas que começavam por nada e terminavam em silêncios longos. O peso de ser o provedor em tempos difíceis. Ele pegou uma mala pequena numa madrugada, deixou um bilhete curto na mesa: "Vou ficar na casa da tia em BH por um tempo. Cuida da sua mãe." E sumiu sem olhar para trás, sem um abraço de despedida. A mãe agora trabalhava em 2 turnos na padaria do centro. Saía de madrugada para assar pães e bolos, voltava tarde com as mãos cheias de farinha branca, unhas quebradas e os olhos vermelhos de cansaço e de lágrimas que não caíam na frente da filha. Sofia ficava sozinha na maior parte do tempo. Fazia lição na mesa da cozinha iluminada por uma lâmpada fraca que piscava de vez em quando. Ouvia o barulho da chuva no telhado como um lembrete constante do que havia perdido. Pensava muito. À noite, quando a mãe chegava e se sentava no sofá velho que ainda cheirava a umidade, Sofia tentava conversar. "Mãe, o pai vai voltar logo?" A mãe respondia com voz cansada, evitando o olhar. "Ele precisa de tempo, filha." "Vamos ver." Mas o olhar dizia outra coisa. Medo, exaustão, dúvida. Sofia ia para o quarto pequeno, deitava na cama estreita com lençol fino e olhava o teto rachado, repetindo em silêncio como um mantra doloroso: "Se eu não tivesse brigado tanto com eles." Sobre as notas da escola que não eram boas o suficiente, sobre o dinheiro que não sobrava para nada. Sobre as brigas bobas do dia a dia que eu começava só para chamar atenção, só para sentir que existia. Talvez o pai não tivesse ido. Talvez a gente ainda fosse uma família normal, sentada à mesa rindo de alguma bobagem, dividindo o último pedaço de bolo. Talvez eu não tivesse estragado tudo com minha teimosia e minha raiva. Eu sou o problema. Eu sempre fui. Às vezes, ela sonhava com o pai voltando, abraçando-a forte, dizendo:
Não foi sua culpa, mas acordava com o peito apertado, lágrimas quentes no rosto, e o silêncio da casa vazia ecoando mais alto que qualquer palavra. Um dia, voltando da escola debaixo de uma garoa fina que não parava nunca, como se o céu ainda estivesse chorando pelos destroços que deixara para trás, Sofia viu chuva pela primeira vez de verdade. Era uma tarde de quinta-feira. O céu cinzento carregado, o ar úmido grudando na pele. Ela caminhava devagar pela rua lamacenta, mochila pesada nas costas, tênis encharcados fazendo barulho de sucção a cada passo. Ele estava encolhido no mesmo lugar de sempre, debaixo do fusca enferrujado que ninguém nunca reclamou, sujo de lama seca que formava crostas grossas no pelo castanho, olhos grandes e fundos olhando para o nada, como se já tivesse desistido de esperar qualquer coisa boa do mundo. Sofia parou no meio da rua, o coração apertando forte no peito. Um aperto que ela conhecia bem, o mesmo que sentia toda noite quando pensava no pai e no silêncio da casa. Não falou nada. Apenas se agachou devagar, joelhos afundando na lama fria e pegajosa, estendeu a mão aberta, palma para cima, como quem oferece paz sem exigir nada em troca. Chuva recuou imediatamente, o corpo todo enrijecendo, um rosnado baixinho e rouco escapando da garganta. Mais de medo puro que de raiva. Um som fraco que dizia: "Não chegue, por favor, não me machuque mais, já me machucaram demais." Sofia não se mexeu. Seus olhos encontraram os dele por um segundo longo, e ela sentiu algo se quebrar dentro dela, como se estivesse olhando para um espelho quebrado que refletia sua própria solidão. Colocou um pedaço de pão molhado que levava na mochila, o lanche que sobrou da merenda, um pão francês simples, com margarina que já estava meio frio, no chão, entre eles, a poucos centímetros das patas dele, e saiu andando devagar, olhando para trás a cada passo, como se temesse que ele desaparecesse se ela piscasse. Na cabeça dela, uma voz sussurrava: "Ele tem medo de mim, como eu tenho medo de tudo agora." No dia seguinte, sexta-feira, ela voltou. O céu ainda cinzento, a garoa persistente, molhando tudo de novo, deixando o ar com cheiro de terra molhada e metal enferrujado. Trouxe mais pão, dessa vez fresco, comprado na padaria onde a mãe trabalhava. Um pãozinho redondo, quentinho quando saiu do forno, embrulhado em papel manteiga. Uma tigela velha de plástico que pegou na cozinha de casa com água limpa da torneira, água que ainda tinha um leve gosto de cloro, mas era cristalina comparada à poça suja onde ele bebia, e uma coberta rasgada que encontrou no lixo da rua. Um pedaço de lã velha, manchada de uso, mas grossa o suficiente para proteger do frio cortante da noite. Colocou tudo no chão, a uma distância segura, e sentou na calçada molhada, a poucos metros dele. Chuva observou tudo com olhos desconfiados, o corpo ainda tenso, pronto para fugir se ela se aproximasse demais. Ele comeu devagar, cheirando cada pedaço antes de morder, olhando para ela o tempo todo, mas não se aproximou. Olhava como quem diz: "Não chegue perto, eu sou má sorte. Você vai se arrepender, como os outros se arrependeram." Sofia começou a falar baixinho, quase sussurrando, como se conversasse com um amigo antigo que precisava de tempo para confiar. Contou sobre o dia na escola, a prova de matemática que tirou 7,5, melhor que o esperado, mas ainda não o suficiente para o pai aprovar se ele estivesse lá para ver, a amiga que brigou com ela por causa de um boato bobo sobre quem gostava de quem na turma, o professor de português que elogiou o desenho que ela fez de uma árvore com raízes fortes, desenho que ela fez pensando em como queria que a família dela fosse. Raízes que não se quebram, que aguentam tempestade. Falou sobre como a mãe fez bolo de fubá no domingo anterior, mesmo cansada depois do turno duplo, e como o cheiro doce encheu a casa por horas, mas ninguém comeu junto, só ela e a mãe, em silêncio, cada uma no seu canto da mesa. Falou sobre como sentia falta do pai,
mas não sabia dizer isso em voz alta para ninguém além dele. O cachorro que não julgava, que não respondia, que só ouvia. Chuva ouvia. Não entendia as palavras, mas sentia o tom da voz dela. Triste, sozinho, quebrado, igual ao dele. Aos poucos, ele começou a levantar a cabeça quando ouvia os passos dela se aproximando. Um movimento pequeno, quase imperceptível, mas que para Sofia era como um raio de sol fraco cortando o céu nublado. Aos poucos, as visitas viraram rotina sagrada. Segunda-feira, chuva fina. Ela levou um punhado de ração que a mãe comprou no mercado. Ração barata para cachorro, mas cheirosa, com pedacinhos de carne seca. Sentou e contou sobre a aula de educação física que ela odiou porque choveu e tiveram que ficar na quadra coberta jogando vôlei. Sobre como uma colega perguntou se ela estava bem. E ela mentiu dizendo, "Tô sim." Terça-feira, sol tímido, mas ar úmido. Trouxe um osso de galinha cozida que sobrou do almoço de domingo guardado na geladeira. Falou sobre o sonho que teve na noite anterior. O pai voltando, abraçando-a forte, dizendo, "Não foi sua culpa, filha." Acordou chorando. Quarta-feira. Garoa forte. Ela chegou encharcada. Trouxe uma garrafa PET cortada com água fresca e um pedaço de queijo que roubou da padaria da mãe. Desculpou-se mentalmente. Contou sobre como brigou com a mãe por causa do dinheiro da mensalidade do reforço escolar, gritou, "Você não entende nada", e depois se trancou no quarto chorando. Quinta-feira, céu mais aberto, trouxe uma corda velha para brincar. Ela jogou de leve, sem forçar, só para ver se ele reagia. Ele cheirou, mas não pegou. Sexta-feira, ela chegou mais cedo, sentou por mais tempo, falou sobre o desenho novo que fez, um cachorro sentado embaixo de um carro, olhando para uma menina. "É você", sussurrou. Chuva, aos poucos, começou a se acostumar com a presença dela. Não fugia mais quando ela chegava. Comia o pão mais perto, olhava para ela por mais tempo, relaxava um pouco as orelhas. Às vezes, quando ela falava sobre o pai, ele inclinava a cabeça, como se entendesse a dor. Uma tarde de sol fraco, depois de muitas semanas de visitas diárias, ela levou um osso velho que achou na rua. Um osso grande, seco, com cheiro de carne antiga e terra. Colocou no chão, entre eles, a uma distância segura. Chuva se aproximou devagar, cheirou longamente, pegou com cuidado entre os dentes e, pela primeira vez, abanou o rabo. Só um pouquinho. Um movimento tímido, quase imperceptível, como se ele mesmo não acreditasse que ainda podia fazer isso, como se o corpo tivesse esquecido como expressar alegria. Mas abanou. Foi o suficiente para Sofia sorrir pela primeira vez em meses. Um sorriso pequeno, molhado de lágrimas que escorriam silenciosas, mas verdadeiro. Ela sussurrou, voz tremendo, "Você é bom. Sabia? Você não é má sorte. Você é só sozinho, como eu. Mas talvez a gente não precise mais ficar sozinho." Naquele momento, algo mudou no ar entre eles. Não foi barulhento. Não foi milagre de cinema. Foi só um rabo abanando devagar, um coração abrindo uma fresta minúscula, uma garota e um cachorro começando a se ver como iguais. Dois seres machucados que, aos poucos, estavam aprendendo a confiar de novo. Então veio a grande tempestade. Daquelas que lembram a enchente antiga, que fazem o céu parecer que vai cair de vez, que testam se o que sobrou da esperança ainda aguenta mais água, mais dor, mais peso. Era uma noite de sábado, o ar pesado desde o início da tarde, como se a cidade inteira soubesse que algo grande estava chegando. Nuvens escuras se acumulavam devagar no horizonte, grossas e negras, rolando como fumaça de incêndio distante. Sofia sentiu no peito que algo estava diferente. O vento frio que entrava pelas frestas da janela velha, trazendo cheiro de terra seca, prestes a se transformar em lama de novo.
O barulho distante de trovões que rolavam como pedras soltas no céu. Cada vez mais perto, cada vez mais altos. O silêncio estranho da rua, onde nem os vizinhos gritavam mais uns para os outros. Ela estava na cozinha, olhando o céu pela janela suja, quando o primeiro raio cortou a escuridão, iluminando tudo por um segundo branco e cegante. Foi o sinal. Ela largou a xícara de chá que mal tinha tocado, pegou o casaco velho da mãe e correu para fora, sapatos encharcados afundando na lama que já se formava de novo nas ruas, roupa grudando no corpo em segundos, cabelo colado no rosto como uma cortina escura. Correu sem pensar, o coração batendo forte, como se soubesse que chuva precisava dela exatamente naquele momento. Ele estava lá, como sempre, debaixo do fusca enferrujado que parecia o único abrigo que o mundo lhe oferecia. Água até as patas, subindo rápido com a chuva que agora caía em lençóis grossos, batendo no chão como marteladas furiosas. Tremendo tanto que os dentes batiam audivelmente, um som pequeno e desesperado que se perdia no rugido do temporal. O corpo magro encolhido contra o metal frio e enferrujado, orelhas coladas no crânio, olhos arregalados refletindo os relâmpagos que iluminavam tudo por frações de segundo, o rosto assustado de Sofia correndo na chuva, os olhos dele cheios de medo antigo, a poça que crescia ao redor como um lago escuro e traiçoeiro. A chuva caía com força bruta, gotas pesadas que doíam na pele, trovões sacudindo o ar como explosões, vento uivando entre as árvores quebradas da rua. Sofia sentou na lama ao lado dele, sem hesitar, sem medo de sujar ou de se machucar. A água gelada subia até as coxas dela, mas ela não sentiu. Não tentou pegar chuva, não forçou nada. Apenas chorou. Chorou tudo o que guardava há meses, anos talvez. A saudade do pai que não voltava, as mensagens que ele mandava cada vez mais espaçadas. Estou bem, filha, não se preocupe. O silêncio que crescia na casa depois que ele foi embora. A raiva da mãe que não falava mais sobre ele, que fingia que tudo estava normal enquanto as olheiras aumentavam. A culpa que a sufocava como uma mão apertando o peito dia após dia. Eu sinto falta deles, mas sinto mais falta de mim mesma. Eu acho que estraguei tudo. Eu sou o problema. Se eu tivesse sido diferente, mais quieta, mais boazinha, mais perfeita, talvez o pai não tivesse ido. Talvez a mãe ainda sorrisse de verdade. Talvez a gente ainda fosse uma família. Talvez eu não merecesse isso. As palavras saíam entre soluços profundos, misturadas à chuva que escorria pelo rosto dela, salgadas e quentes no meio do frio. Chuva, que até então só observava de longe, começou a se mover. Devagar, hesitante, como se cada centímetro fosse uma batalha contra o medo que o prendia há tanto tempo. Contra as memórias do abandono, contra a voz que ecoava na cabeça dele. Má sorte. Ele esticou o focinho primeiro, cheirando o ar carregado de chuva e lágrimas. Depois, devagar, tocou o joelho dela com o focinho molhado, lambeu as lágrimas, 1, 2, 3. O gosto salgado misturado à água da chuva, o calor da pele dela contra o frio do nariz. Sofia congelou por um segundo, surpresa, mas não recuou. Continuou chorando, agora mais baixo, como se o toque dele tivesse aberto uma válvula. Chuva continuou lambendo, devagar, ritmado, como se estivesse limpando não só as lágrimas, mas algo mais profundo. E naquele instante, a tempestade pareceu mudar. Não parou de cair. Os trovões continuaram ecoando, a água continuou descendo em lençóis grossos, mas lavou algo maior que a sujeira do corpo. Lavou a sujeira da alma. Chuva parou de tremer, seu corpo relaxou, os músculos que estavam tensos há meses amolecendo. O rabo moveu-se devagar no chão lamacento, um movimento fraco, mas vivo. Sofia parou de chorar. O choro virou respiração profunda, pesada,
entrecortada, como se estivesse soltando um peso que carregava desde o dia em que o pai saiu pela porta sem olhar para trás. Os dois ficaram ali, juntos, na tempestade. Ela encostou a testa no focinho dele, sentindo o calor fraco do corpo dele contra o frio da chuva, o cheiro de pelo molhado e terra misturado ao cheiro dela mesma. Chuva encostou o corpo inteiro no dela, como se dissesse sem palavras: "Você não é problema. Você é a primeira pessoa que não me deixou. Você é a primeira que ficou." Como se a água tivesse levado embora a culpa que não era de ninguém, nem dele, nem dela. A chuva que antes destruía, agora limpava. Limpava o medo que os dois carregavam, limpava a solidão que os consumia, limpava a má sorte que nunca existiu de verdade, só existia nas vozes que os machucaram. A tempestade durou horas. Quando finalmente amainou, o céu ainda escuro, mas mais calmo, Sofia se levantou devagar, pernas dormentes da lama fria. Estendeu a mão. Chuva hesitou só um segundo, depois colocou a pata na dela. Eles caminharam juntos para casa, devagar, molhados, sujos, mas mais leves. A porta da casa se abriu. A mãe na soleira com uma toalha velha na mão, olhos arregalados ao ver os dois. Não disse nada no começo. Apenas olhou para o cachorro magro tremendo ao lado da filha, para os olhos de Sofia que estavam vermelhos, mas mais claros, e assentiu devagar. "Se ele te faz bem, então fica. Vamos cuidar dele." Chuva ganhou um lugar no tapete da sala, perto do sofá, uma tigela nova com água limpa que Sofia trocava todo dia. Comida quente, arroz com carne moída que a mãe cozinhava em porções maiores agora. Ele dormia enrolado como uma bola quente, abanando o rabo forte toda vez que Sofia chegava da escola, latindo baixinho de alegria que ecoava pela casa pequena, enchendo os cantos vazios com som vivo. Quando chovia, ele não se escondia mais. Ficava do lado dela na janela, olhando a água cair, como quem diz: "A gente sobreviveu juntos e vamos continuar sobrevivendo." Dias viraram semanas, semanas viraram meses. Sofia, aos poucos, começou a falar com o pai de novo. Mensagens curtas no WhatsApp no começo. "Oi, pai, tudo bem por aí?" Depois chamadas de vídeo, voz tremendo no início, mas ganhando força com o tempo. "Eu sinto sua falta, pai, mas estou bem. Tenho um amigo agora." Uma visita no feriado, com abraços tímidos na porta, silêncios que não eram mais pesados como chumbo, mas leves, como quem ainda tem muito a dizer, mas sabe que o tempo vai ajudar. Não tudo resolvido. Ainda havia mágoas, ainda havia perguntas sem resposta, ainda havia tempo para curar, mas o suficiente para respirar melhor, para sorrir de verdade quando via uma foto antiga da família. A mãe voltou a sorrir mais. Fez bolo de fubá de novo, dessa vez com cobertura de goiabada que Chuva adorava lamber do chão. E convidou o cachorro para sentar perto da mesa, como parte da família. Ele ganhou um nome oficial na casa: Chuva, o que trouxe sorte em vez de má sorte. A casa ganhou vida, latidos alegres pela manhã, passos de patas no piso de cerâmica, risadas que voltavam aos poucos. A culpa foi lavada, não por palavras mágicas, não por um milagre de cinema, mas por um focinho molhado que escolheu ficar, por uma menina que escolheu não desistir, por uma chuva que, no final, trouxe limpeza em vez de destruição. Hoje, quando alguém pergunta a Sofia como ela está, ela responde com um sorriso pequeno, mas firme. Melhor, porque aprendi que nem toda chuva destrói. Algumas só lavam o que não era para ficar. Algumas trazem a gente de volta para nós mesmos. E Chuva, ao lado dela, abana o rabo como quem concorda, olhos brilhando com algo novo, confiança, amor, paz. E você, já deixou alguma chuva levar embora uma culpa que não era sua? Qual foi o nome do seu companheiro de tempestade? Pode ser um cachorro, um gato, um amigo, um familiar,
ou até alguém que você ajudou sem esperar nada. Comenta aqui embaixo, porque aqui, no Estrela, Histórias de uma Aventureira, toda dor tem chance de virar luz. Você não está sozinho nessa chuva. Nunca esteve. E se você gosta de histórias emocionantes como essa, se inscreva aqui no canal para não perder nenhuma história.